pessoal do canal, tudo bem com vocês? Mais uma vez está falando aqui Eduardo Silva. E hoje eu queria mostrar para vocês como que está ficando a escultura da Nami One Piece, né? Tô gostando bastante de como ela tá ficando, né? Vou colocar mais perto para vocês verem os detalhes. Na minha opinião, ela ficou muito bonitinha. E eu vou estar tirando moldes disso daqui para produzir essa peça, tá? E eu quero muito fazer essa produção e gravando os vídeos para vocês verem o processo, tá? Não totalmente assim completo, né? Mas pequenos trechos, né? Da produção, de como que eu vou fazendo. O que vocês acham? Vocês gostariam de assistir isso daí? Deixa seu like, tá bom? Curta, comente aí e se não é inscrito, se inscreva, beleza? Mais um pouquinho de detalhes. Ela ficou bem legalzinha, bem posicionada. Tá certo, galera? É isso aí. Nami do One Piece. Valeu, gente. Abraço.